Olá, muito boa noite para você que acompanha a Gazeta do Povo e o nosso canal aqui no YouTube. Está começando mais um Fora dos Autos, o programa feito para quem defende a liberdade de expressão e se preocupa com os rumos do poder judiciário no Brasil. E como você sabe, nós estamos ao vivo até às 9 horas da noite. Então não deixa de participar, deixar o seu comentário, a sua pergunta, interage com a gente aqui no chat. Aproveita, o programa ao vivo é feito para isso. Deixa eu aproveitar e dar uma boa noite para Sandra Tavian de Altinópolis, interior de São Paulo, a Elizabeth Queiroz que nos vê do Rio de Janeiro, a Ana Mello dando boa noite de Minas Gerais, a Kátia Benassi do Rio também, o João Hélio de Aparecida e Goiânia, Goiás. E o Ricardo Iriguti, de Curitiba. Aliás, deixa eu parafrasear a Kátia Benassi aqui, falando: senta o like, amigos. É isso aí. Não esquece de deixar o seu like, que é muito importante e traz mais gente aqui para o Fora dos Autos. E antes de começar o debate jurídico, nós temos um presente para os nossos espectadores, tanto assinantes quanto não assinantes da Gazeta do Povo. Nós acreditamos que podemos e precisamos transformar a educação no Brasil. Inclusive, isso é fundamental para que a nossa juventude entenda melhor e forme uma opinião crítica contra os abusos da justiça tão gritantes hoje em dia. Por isso, acabamos de lançar o e-book gratuito, Os Quatro Pilares para a Educação no Brasil, produzido em parceria com a nossa colunista e doutora em educação, Ilona Betkerhase. Para baixar esse material incrível, gente, basta clicar no link que fica aqui na descrição do vídeo e ter acesso a esse conteúdo inédito. Aqui comigo virtualmente estão Deltan Dallagnol e os advogados Fabiana Barroso e Emerson Grigoletti. Pessoal, muito boa noite. Hoje nós temos temas muito interessantes e vamos começar falando aqui sobre o que aconteceu na semana passada com o Bruno Aymon Monarque. Bom, na última semana, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Alexandre de Moraes, determinou uma multa de R$ 300 mil para o influenciador digital Bruno Aymon, conhecido aí como Monarque. O motivo, segundo Moraes, é que o Monarque teria descumprido uma decisão judicial, criando novos perfis para reproduzir conteúdo com desinformação já vedado pelo STF. O ministro determinou ainda a abertura de um inquérito para investigar o influenciador por desobediência e determinou que redes sociais como a Rumble, onde o Monarque mantinha um perfil, fizessem o bloqueio de contas e perfis do influencer sob pena de multa. Em junho, o Moraes havia determinado o bloqueio de canais e perfis ligados a Monarque e exigido que ele fornecesse os dados cadastrais ao STF das contas que ele mantinha nas redes sociais. O influenciador também ficou proibido de publicar e compartilhar desinformação, conforme classificou o ministro, dessa forma, sob pena de multa de R$ 10 mil em caso de descumprimento. Na ocasião, o Monarque foi acusado de espalhar notícias fraudulentas sobre o sistema eleitoral brasileiro, conforme informou o STF. Emerson, boa noite. Quero começar por você, que é especialista em direito digital, e esse assunto aqui rende demais. Olha só, faz uma retrospectiva para a gente e uma análise para entender como é que começou o banimento do Monark nas redes sociais e por que que o caso dele se desenrolou com decisões como essas impostas aí pelo STF. E mais, aproveita e esclarece para a gente: existe algum processo legal que esteja pautando essas decisões hoje, Emerson? Tudo bem, Lígia? Boa noite, Deltan, boa noite, Fabiana, boa noite a todos vocês que estão nos assistindo aqui. Sempre um prazer estar aqui com vocês, mais uma segundona, né? Brava, para variar, né? Bom, assunto que, como vocês sabem, me custa muito caro, né? Atuo especificamente com essa parte de liberdade de expressão há muitos anos. Bom, respondendo à última pergunta da Lígia, né? Existe um processo legal correndo, né, sobre essa questão? Para variar, a gente não tem mais devido processo legal no país, já, né? O devido processo legal já faz uns anos, né? Precisamente desde 2019, né? Lembrando o seguinte: tudo isso começou, parece uma reprise eterna, né? Tudo isso começou lá com o inquérito das fake news, o inquérito 4781, foi evoluindo para outros e outros inquéritos. Veio inquérito dos atos antidemocráticos, inquérito disso, inquérito daquilo, etc. Enfim, e a gente chegou agora na situação do Monark. E aí, uma coisa que é bem interessante, que é muito legal você ter perguntado, é que é o seguinte: eu tive acesso aqui à decisão, que foi publicada, né? E essa decisão, ela saiu, olha, vejam só, no inquérito 4923, né? O que que é esse inquérito 4923?
O Monark, como vocês sabem, é um mero influenciador digital, uma pessoa que trabalhava com plataforma já há muitos anos, tratava dos mais variados assuntos, né? Desde legalização da maconha até críticas veementes aí a decisões do Supremo, as situações do TSE, enfim, tratava de praticamente todos os temas. E curiosamente, essa decisão veio do inquérito 4923. E qual inquérito que é esse, Hermes? Bom, como vocês sabem, a PGR já denunciou 1.390 pessoas no âmbito dos inquéritos que tratam dos atos antidemocráticos lá atrás, né? Sendo 239 do núcleo de executores, né, que é o inquérito 4921, 1.150 do núcleo dos incitadores, né, e uma pessoa do núcleo que investiga a suposta omissão dos agentes públicos, que é justamente esse inquérito 4923, tá? Ou seja, essa decisão saiu de um inquérito, em mais um desses estranhos inquéritos que tramitam no Supremo, que investiga precisamente a suposta omissão de agentes públicos. Então vocês vejam só, o que que o Monark está fazendo nesse inquérito precisamente, que investiga omissão do poder público em relação ao que aconteceu no dia 8, né? A decisão, para variar, é extremamente teratológica, né? Extremamente teratológica. Justifica como medida, né, falas que ele havia dito em programas aí mais recentes que ele gravou, comentando da situação, dizendo várias questões ali, não foi só da questão das eleições, mas ele falando o pensamento dele, né, a opinião dele sobre diversos pontos, né? E por conta disso, o ministro Alexandre de Moraes entendeu, né, que ele fez isso de maneira propositada, justamente para violar uma ordem judicial. E o curioso é que um trecho aqui das falas, inclusive do depoimento dele, diz o seguinte, ó, ou seja, abre aspas, né, fala do monarca, ou seja, existe uma opinião proibida no Brasil hoje em dia, uma opinião proibida. Isso é coisa da Coreia do Norte. É na Coreia do Norte que você é proibido de falar o que você pensa, tá ligado? Abre aspas. Ainda falando as falas do monarca. O Xandão mandou a Polícia Federal me interrogar por ter uma opinião, vou ser interrogado porque eu não confio nas urnas. Foi o que o Monark disse, fecha aspas. Por conta disso, sobreveio essa decisão, né, de uma forma completamente absurda, né, aplicando a multa no valor de R$ 300 mil, né, aplicando o bloqueio judicial das contas, de todas as contas aí que tinha dele, né, determinando ao Bacen para que fizesse esses bloqueios. E pedindo extrato das informações das instituições financeiras de todos os extratos desde o dia 27/7/2023, ou seja, para verificar o quanto que ele recebeu para essas coisas, etc. E a decisão foi muito mais extensiva, tá? Muito mais extensiva, porque ela não se limitou apenas às redes sociais mais comuns, né? A decisão acabou acertando a Apple Inc., a Deezer, a Amazon Music, o Castbox, o Player FM, o Podbean, o Stitcher. O Podtail, o TuneIn, o Castro, enfim, uma série de redes sociais ali, uma série de. O Spotify, a Meta, o Rumble, o TikTok, o Twitter, praticamente todas as que existem, né, estão sujeitas a essa decisão, né, onde o ministro simplesmente determinou a prestação de relatórios, bloqueio das informações, inclusive os relatórios das monetizações, enfim, coisa bizarra, né? Isso já ultrapassou essa questão de liberdade de expressão há muito tempo. Há muito tempo. Porque a gente não está falando aqui só de violação da liberdade de expressão, só de intimidação. A gente está falando de várias ilegalidades e decisões totalmente desproporcionais. Qual que é o motivo que se tem cabível? Um descumprimento de uma ordem judicial pode gerar uma multa diária, uma multa, enfim, uma determinação ou outra, eventualmente até a apuração de um crime de desobediência. Lembrando que aí, no caso, o monarca é réu, então não enquadraria nisso, né? Mas enfim, qual que é a justificativa para uma medida tão dramática desse jeito, né? Assim, já ultrapassou todos os limites da legalidade, todos, de razoabilidade, proporcionalidade. O inquérito manifestamente, eu até agora não consegui entender, né, por quê, porque saiu desse inquérito que não tem nada a ver, né, como eu disse para vocês, ele está investigando a omissão de agentes públicos, mas a decisão vem dele, né? Para ser sincero, eu nem sei dizer ao certo do que se trata. Porque, assim como os advogados do Monark, nenhum dos advogados que atuam nesses inquéritos tem acesso à íntegra. Eu sou um deles, né? Nós temos aí processos aí que já tem mais de 20, 30 mil páginas, né? E nos foi dado aí cerca de 300, 800 páginas aí no máximo, do universo de não sei quantas mil páginas, né? Então, assim, tornando a defesa simplesmente impossível, né?
e fica tentando, literalmente, advogar no escuro. O que me deixa mais preocupado é, onde é que está o Conselho Federal? Onde que está o Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil para fazer alguma coisa? Não é para garantir imunidade, ninguém está pedindo imunidade dessas pessoas, muito menos do monarca. Mas onde que está o Conselho Federal para permitir que os advogados, pelo menos, consigam trabalhar, consigam promover o mínimo de defesa? Né? Lembrando que a decisão, inclusive, ela cita que o advogado monarca entrou com um agravo regimental ali para tentar derrubar aquela primeira decisão. Agora, já vi vários colegas passando por isso, e eu próprio já passei por essa situação suprema, que esses agravos simplesmente não andam. Né? Ou, na maioria das vezes, são rejeitados sumariamente. Né? E por quê? Óbvio, né? A gente não sabe nem direito o que a gente está sendo acusado, o que o cliente está sendo acusado. Entendeu? Como que você vai fazer uma defesa? Como que você vai fazer um recurso adequado? Ah, não, mas ele falou, tá, é um ato antidemocrático, joga qualquer coisa lá, não. Ah, não, está envolvido com o dia 8, se fundamenta de qualquer jeito, ou seja, virou bagunça, né? Virou bagunça, porque a decisão simplesmente é uma decisão totalmente arbitrária, que ela coloca as falas críticas dele, as próprias decisões que já haviam penalizado ele, eu acredito até muito maior do que a pena, até, do que seja lá, o que esteja sendo apurado, né? Porque ultrapassou, né? Não é só censura, não é só intimidação, mas bloquear a conta da pessoa, não deixar ela ter acesso, bloquear todo, praticamente baniu ele da internet, né? Então, assim, ultrapassou todos os limites, né? Todos os limites. Né? E a gente já vem falando isso desde 2019. Olha, esse inquérito 4781 não vai terminar bem. O que aconteceu? Aconteceu o que a gente falou, né? Veio o 4781, veio o 4828, foi indo, isso virou um monstro, né? Indomável. É uma série de inquéritos com dezenas de centenas de PETs aí, que são, eu acredito que sejam subprocessos que estão dentro lá. A gente não consegue nem entender. Né? É uma pena, porque a gente não pode nem falar muito bem o que tem nos processos, né? Porque está sob sigilo também. Então, o pouco que nos foi dado, né, a gente nem consegue muito comentar, nem pode comentar, porque está sob sigilo. Enquanto isso, as pessoas, né, essas vítimas aí do Estado, ficam sendo atacadas pela imprensa, por parte, pelo menos, dos veículos de comunicação, acabando com a vida deles. Né? Ah, porque descumpriu ordem judicial, ah, porque é crime de desobediência, enfim. Cria-se toda uma narrativa e deixa a pessoa completamente vulnerável. Né? Não tem nem sequer a possibilidade do exercício de lei de defesa. É exatamente isso que está acontecendo com o monarca agora. O que está acontecendo com o monarca agora é o que vem acontecendo, pelo menos desde 2019. Foi agravado em 2020, com as primeiras buscas e apreensões absurdas que teve no inquérito 471, e isso foi aumentando. Então agora a gente chegou no ponto que não depende de justificativa, não depende de fundamentação legal, não depende do que diz a Constituição, não importa o que está sendo investigado, não importa se há crime, se é só uma suposição de crime, não importa nada. Né? São inquéritos que não terminam nunca, né? Sem pé nem cabeça, enfim, não tem uma logicidade, não é respeitado minimamente direito de defesa, né? Com nítido propósito de censurar, de perseguir, de massacrar essas pessoas. E pior, né? Deixar elas completamente vulneráveis, porque, como eu disse, nem eles sabem exatamente o que tem no processo, justamente porque não é garantido o contraditório e ampla defesa de nenhuma dessas pessoas, inclusive o do monarca, que até onde eu estou sabendo, o advogado dele se encontra na mesma situação, né? Tá tentando fazer defesa do pouquinho, né? Das quireras ali de processo que dão, e no todo mesmo, né? Violando a súmula 14 do Supremo, ninguém tem acesso às decisões. Então, é uma coisa absurda. Eu nunca imaginei que eu fosse ver isso em pleno Estado democrático de direito. Eu realmente não acredito que esteja acontecendo, mas está. Pois é, interessante. O Emerson pontuou aqui uma questão, né? Quais são as justificativas para medidas tão drásticas, né? Fábio, queria ouvir de você, né? Se fosse esse o caso, né? Que leis, afinal de contas, que o monarca teria que ter infringido aí para ter penalidades tão pesadas aplicadas, né? Multa, disponibilização de dados pessoais e bloqueio de contas, tanto das redes sociais como as bancárias também, enfim. O que está sendo posto aqui à mesa, afinal de contas? Bom, eu desconheço, viu, Lígia? Primeiro, boa noite, Lígia, Deltan, Emerson e a todos aqui da nossa audiência do Fora dos Autos. Mais uma segunda-feira, como disse o Emerson, né? Braba, e realmente, porque temos algumas notícias aí, mas a gente vai tentar dar conta. Mas a questão do monarca é muito emblemática, porque, primeiro, o monarca foi um dos influenciadores que foi contra qualquer ato do dia 8. Isso que é interessante, né? As pessoas, não sei se acompanharam o conteúdo, mas o monarca, ele era contra o pessoal lá que ficava na porta do quartel. Ele falava,
oposto àquilo. E ficou marcado como se fosse um apoiador. Então, essa é a primeira coisa que deveria ser pontuada, porque a gente está falando aqui sobre realidade de fatos. Segundo, vou citar a lei, né? Que a lei tem que ser citada sempre. O artigo 833, inciso 4º do Código Civil, ele diz que salário você não tem como penhorar, e não é a natureza que o contrato do monarca entre Humboldt e monarca era salarial, né? Ele era pago para fazer programas, produzir conteúdos. Ele mesmo, eu sei porque ele disse várias vezes abertamente nos podcasts dele. Então, ele foi contratado pelo Humble, que é uma plataforma que está tentando se estabelecer no Brasil. Então, tiraram isso dele, tiraram o sustento dele. O que que eu também ouvi ele falando, que estou replicando. O que que o monarca é da vida? Nada além do que é o que a gente vê. Ele é um influenciador, entre aspas, mas que dá muita visualização. Foi um pioneiro no YouTube, nessa plataforma que a gente está falando em relação a podcast, né? Teve a sua carreira assolada aí por outras questões, saiu, se refez. Acho até que o monarca melhorou muito como pessoa, né? Isso deveria estar sendo olhado, já que estão declarando a morte virtual do monarca. Então, o personagem monarca, que não é nem o nome dele aqui que está na ação, óbvio, né? Vai deixar de existir, porque ele não pode falar, e sob qual pretexto? Eu estava lendo a decisão mais uma vez aqui do ministro Alexandre de Moraes, é chocante, porque ele cita o quê? Ele cita Globo, vou ler aqui a parte para vocês verem, olha, estava até destacado aqui que eu queria trazer, né? Porque agora no portal de notícia virou verdade absoluta. Deixa eu ver se eu não perdi. Falando que a Globo, conforme a Globo noticiou, aqui na ocasião, restou também determinado, a Polícia Federal, deixa eu só achar o trecho que fala exatamente aqui. Some-se a essa publicação de entrevista com Alan dos Santos, veiculada pelos canais Rumble e YouTube, no dia 11 de setembro de 2023, em que volta a proferir ataques a instituições, conforme reportagens publicadas no portal O Globo do dia 11 de setembro, com a manchete. Com perfis bloqueados pelo STF, Alan dos Santos e Monarque descumprem decisão judicial em podcast. Então, assim, é complicado isso, porque o Alan teve isso já há alguns anos, né? Foi com ele que começou em 2019, silenciar de forma massiva. Ele sofreu estar fora do Brasil justamente porque não tem como existir aqui no Brasil. A gente tem a situação do Alan, todo mundo ignora isso, concordando ou não com ele, a gente está falando aqui do direito, né? Então ele deveria ter o direito a ter uma ampla defesa e presunção de inocência, não tem. E o monarca é a mesma coisa. E o que o monarca poderia ter feito com palavras que fossem condizentes com a formalização de um golpe? Olha, eu vejo assim, como está acontecendo atualmente. Aliás, ministros, os senhores poderiam lá assistir, né, as guerras que a gente está tendo na África, por exemplo. Ali está tendo realmente vários golpes de Estado, né, uma outra questão lá geopolítica, mas lá de fato as pessoas que estão à frente dos movimentos, sim, né, eles estão influenciando para isso, para realmente dar um golpe. O dia 8 foi um golpe de verdade? Ele tinha como, né, tinha escopo para dar um golpe? Essa é uma pergunta que o judiciário deveria responder com um pouco mais de honestidade, né? A gente sabe que foi invasão, não acordamos, a gente fala sempre disso, mas é muito diferente quando coloca esse prisma. Então, também, independente se você gosta ou não do monarca, eu já tive essas falas em relação ao próprio Deltan. Eu falava, independente se você gosta ou não do Deltan, a cassação dele foi injusta, ilegal, inconstitucional. E moral é a mesma coisa agora com essa cassação da voz de alguém, né? Então, um garoto, um jovem que tem um futuro pela frente, ou tinha, que estava desbravando, né, carpindo mato na internet, porque foi um pioneiro super respeitado, com altos e baixos como qualquer pessoa, respondeu, acho que inúmeros processos, e para isso nós temos outras vias legais. Para aqueles que se sentirem lesionados aí por difamação e etc., mas dizer, cadê então o aparato que confirme isso? Cadê o aparato que, através da voz dele, foi feito alguma coisa na realidade? Né? O que foi movido? O que de fato aconteceu? Cadê? Não, não dá para dizer, jogar isso no ar, porque a lei não é feita de coisas jogadas ao vento, né? Inclusive, deveria estar nos autos esse tipo de prova, não fora dos autos, como é o nome do programa. E esse artigo aqui, do Código Civil, ele é muito claro em dizer, gente,
não pode fazer isso com qualquer dinheiro que tenha a natureza de sustento, e é o caso dele. Então, a gente, infelizmente, não temos respostas fáceis para problemas extremamente complexos, mas que estão se escalonando cada dia mais. Então, a gente vive falando em nome, né, desse pessoal que está sendo tirado a voz, que está sendo tirado sustento, que está sendo, sim, prejudicado, que tem que ir dar depoimento à Polícia Federal como se fosse grande criminoso. Isso, para uma pessoa honesta, isso é muito complicado. Até o Deltan pode falar melhor a respeito disso, porque, como promotor há tantos anos, ele sabe, né, que o malandro, o bandidão, ele não se importa muito, mas gente assim, honesta, se importa demais, porque fica manchado, fica parecendo que está fazendo algo gritante. Então, assim, com todo, né, novamente, eu vou enfatizar, concordando ou discordando dos assuntos que o Monark trazia, é preciso mostrar que ele era um jornalista que estava usando o seu canal, a sua voz, para dar opinião. Opinião não é crime, ainda no Brasil, né, não na prática, e fake news também não está em nenhum lugar aí, do nosso código, qualquer código. Então, quem define que é fake news? A gente já sabe a resposta prática para essa pergunta. Pois é, ó, antes de jogar aqui para o Deltan nosso debate, quero só enfatizar que temos 1.560 pessoas nos assistindo. Gente, só 1.100 likes, tá faltando like aí, hein? Bora curtir aqui o vídeo para trazer mais gente para Fora dos Autos. E agora, Deltan, quero ouvir de você, né? Como é que você vê, qual é a tua visão sobre as justificativas que foram dadas nessa determinação do ministro Alexandre de Moraes, no banimento, na punição aí ao Monark? E como que isso afeta a questão da liberdade de expressão? Que precedentes que isso abre? Olá, Lídia, Emerson, Fábio. Olá a todos vocês que estão nos acompanhando aqui no Fora dos Autos. Manda aí sua dúvida, sua questão nos comentários e não deixa de curtir, de compartilhar, como a Lígia colocou, para que essa informação possa chegar a mais pessoas. Quando a gente olha, Lígia, para as falas do Monark, elas têm dois conteúdos essenciais, tá? O que ele falou que foi criticado ou que foi censurado pelo ministro do Supremo Tribunal Federal e do TSE, Alexandre Moraes? Bom, ele fez dois tipos de falas que foram objeto dessas decisões. Em primeiro lugar, ele fez críticas ao Tribunal Superior Eleitoral, críticas ao Supremo Tribunal Federal e a ministros, chamando de autoritários, chegando a dizer que existe aí uma máfia que controla o Estado. São opiniões muito duras. Em segundo lugar, ele lançou dúvidas e questionamentos sobre as urnas eletrônicas. Nos trechos que estão reportados em duas das três decisões, a primeira eu não tive acesso, a primeira lá de janeiro de 2023, agora a segunda eu tive acesso de junho, a terceira eu tive acesso de agosto. Nas duas decisões, eu não vi ele fazer nenhuma afirmação contra as urnas eletrônicas, mas sim ele levantar dúvidas e questionamentos. Ou seja, não tem nenhuma afirmação de fato aí, tá? Então, foram esses dois tipos de coisas. Críticas a ministros e tribunais e, em segundo lugar, dúvidas e questionamentos sobre urnas eletrônicas. A questão é, qual foi a lei violada? Qual foi a lei violada? Nada é mencionado nas decisões do ministro Alexandre Moraes. Não tem um artigo de lei. Não tem uma lei que teria sido violada por meio dessas expressões. E alguém pode questionar, mas tem aí alguma informação falsa? Olha, quando ele faz críticas ao TSE e aos ministros, mesmo que sejam críticas duras, isso se trata de opinião. E qual é o filtro sobre uma opinião? O filtro não é se eu gosto ou não da opinião, se a opinião é acertada ou não, é prudente ou não. A questão da opinião no debate público, o tribunal só pode filtrar ela se ela não tiver interesse público. Se ela tiver interesse público, ela é protegida, a expressão da opinião é protegida. É diferente do filtro quando você fala de fatos. Quando você fala de fatos, você averigua se o fato é verdadeiro ou se o fato é falso. E em relação às urnas eletrônicas, que é o segundo ponto, nas duas decisões que eu mencionei, de junho e de agosto, eu não vi nenhuma afirmação, eu só vi ele levantar dúvidas e questionamentos, o que também não é nenhuma informação falsa. Então, eu vejo com muita dificuldade o mérito dessa questão no sentido dessa censura que foi feita. Mas, independentemente de existir ou não algum abuso aí, mais uma vez, eu não vi abuso, mas independentemente de haver ou não abuso, um tribunal só pode adotar medidas proporcionais. Então, se o tribunal quisesse fazer alguma coisa, no máximo ele poderia excluir um post, ou excluir um conjunto de posts,
ou excluir uma manifestação de um dia específico, mas não. O ministro Alexandre Moraes, ele cortou a língua do monarca. Ele acabou com as redes sociais do monarca. Eles estão destruindo a vida de uma pessoa e uma empresa com funcionários, que faz uma série de manifestações diárias, falando sobre vários assuntos, todos os dias. E eles pensaram algumas manifestações, estão execrando ele da vida pública, proibindo ele de ter voz e de comentar qualquer assunto que exista. O monarca está sendo proibido de viver e de exercer a sua profissão, proibido de ter uma vida na arena pública e de expressar suas opiniões sobre os mais diversos assuntos, e sem um devido processo legal, sem uma sentença, sem um acordo, sem uma decisão final, de modo liminar, sem sequer ter o direito de exercer sua ampla defesa e o contraditório, sem sequer ter uma parte do outro lado. Porque quem está tomando a decisão é um juiz que é, ao mesmo tempo, vítima das palavras do monarca. Vítima porque ele é criticado e se sente na condição, se coloca na condição de ofendido, como tribunal, como ministro. E que medidas foram determinadas? Essas medidas foram determinadas agora em agosto, houve um escalonamento das medidas, em janeiro determinadas medidas, medidas mais gravosas em junho, agora em agosto chegou ao ápice, e essas medidas que foram aplicadas pelo monarca poderiam ser aplicadas em tese para muitas pessoas aí que criticam de modo incisivo o Supremo Tribunal Federal. Daí, Lígia, a preocupação com a expansão dessa decisão para outros casos. E que medidas foram determinadas? Bom, o ministro multou o monarca em R$300 mil. Não teve pedido da parte, não teve pedido do Ministério Público, não teve ninguém pedindo isso. O ministro foi lá e canetou. Mais uma vez, sem devido processo legal, sem ouvir Ministério Público, sem um pedido de uma parte, ele foi lá e multou, sem devido processo legal, sem defesa. Porque o ministro achou que deveria multar, que deveria punir o monarca, puniu, e eu não estou falando em R$1.000, R$2.000, estou falando em R$300 mil. Ele está acabando com a vida patrimonial de uma pessoa a partir de uma canetada. Cadê devido processo legal? Cadê direito à propriedade? Cadê a liberdade? Mas o ministro determinou bloqueio de novos perfis, ampliando os bloqueios para todas as redes sociais, como o Emerson bem colocou, não só as redes sociais mais comuns, mas de modo muito amplo. Determinou a vinda de extratos de movimentações financeiras e mais. Determinou ainda um inquérito para investigar a monarca por desobediência. E mais uma vez, gente, essa decisão não cita nenhum artigo, nenhuma lei que tenha sido violados pelos fatos relativos ao monarca, pelas expressões, pelas falas. E pode o ministro cancelar ou suspender as redes sociais ou desmonetizar, como ele fez, como ele determinou? A resposta é clara, não, no nosso direito não pode. Cancelar as redes sociais de alguém é uma censura prévia. É você impedir a pessoa de falar. Redes sociais hoje são um importante canal de expressão da pessoa. É como você, vamos comparar com o tempo antigo, se você queria calar uma pessoa, você apertava a garganta dela. Hoje você aperta a garganta da rede social, você bloqueia as redes sociais. As redes sociais são um canal de expressão individual. Isso impacta a expressão da personalidade. Antigamente, na Idade Média, você cortava a língua das pessoas. Hoje, a nova versão disso é você bloquear as redes sociais da pessoa. Isso é uma censura prévia que impacta, impede a pessoa de expressar a sua personalidade. Mas ainda isso prejudica o debate público, a participação das pessoas no debate público. Concordemos ou não com elas. Dentro de uma sociedade democrática, plural, você deve admitir a discordância, deve admitir críticas duras, ainda que sejam, a tribunais, porque isso atende ao interesse público. Ainda, como a Emerson colocou, isso está retirando da pessoa o instrumento de trabalho. Como a Fábio falou, pela lei é impenhorável. E se em algum caso fosse cabível uma atuação da justiça contra as palavras do monarca, isso precisaria ter previsão em lei, mas não tem. Bloqueio de rede social não tem previsão em lei. E ainda tem outros três problemas. A atuação do ministro Alexandre Moraes aconteceu a partir de relatórios da Assessoria Especial de Enfrentamento à Desinformação do Tribunal Superior Eleitoral. Gente, pare e preste atenção nisso. Um tribunal brasileiro tem a função de ser imparcial, agora tem uma assessoria especial de enfrentamento à desinformação. É um órgão de investigação. Parece mais aquela ideia do DOPS, do antigo regime ditatorial, em que existia um departamento de ordem social e política que acompanhava o que as pessoas faziam. Agora existe uma assessoria especial de enfrentamento à desinformação que não atua a partir de fatos, mas que acompanha pessoas. Então eles estão acompanhando tudo o que o monarca diz ou não diz,
fazem relatórios para que sejam emitidas decisões. A gente está perdendo aqui o foco essencial da democracia e do processo penal democrático e da atuação democrática numa investigação, que é: você não investiga pessoas, você investiga fatos. Se um fato praticado, que é crime, que é previsto no Código Penal, foi praticado por uma pessoa, aí essa pessoa é consequentemente investigada. Mas não é ela que está sendo investigada, é o fato que está sendo investigado. E ela tem relação com aquele fato. Veja agora o desvirtuamento. Você tem falas, você tem posturas do monarca que não estão tipificadas no Código Penal, não teve uma menção ao artigo do Código Penal, e aí você tem um setor da justiça, não é nem da polícia, nem do Ministério Público, acompanhando a vida e as falas de uma determinada pessoa. Isso é surpreendente, isso é de cair o queixo, isso é de assustar. Isso lembra práticas ditatoriais, não práticas democráticas. Mais uma vez, o bloqueio dos 300 mil sem o devido processo. Não abriu para parte porque não tem parte, é conduzido por um juiz que ainda é vítima. E além disso, ele determinou a abertura de inquérito para apurar a desobediência. Só que, segundo a jurisprudência dos próprios tribunais superiores, não acontece o crime de desobediência quando existe outra previsão de outro tipo de sanção, como na decisão existia a previsão de uma multa diária por descumprimento. Então não se caracterizaria o crime de desobediência. E o inquérito está sendo instaurado como um instrumento penal, um instrumento do aparato estatal para esmagar e oprimir e silenciar pessoas. Isso não pode. Isso não se justifica sob nenhuma ótica. Nós temos visto pessoas erguerem a bandeira da democracia e, em nome dessa bandeira da democracia, supostamente, elas estão minando o próprio Estado democrático de direito. E o próprio Estado de direito, o próprio governo de leis, não tem mais leis. Isso instaura, Lídia, um governo de medo, uma situação de medo. Existe um medo de que esse precedente se aplique a outras situações. Agora, o problema é que esse precedente está sendo construído sem uma regra. Qual regra foi violada? E quando não existe regra, existe punição, o precedente é: fique quieto. Essa é a ordem que sai do precedente, porque você não tem regra. Você não sabe o que não pode e o que não pode. E qualquer postura pode ser prejudicada, pode gerar uma retaliação, uma responsabilização, porque tem uma não tem regra. Quando existe regra, você tem Estado de Direito, você sabe até que ponto você pode ir, e que se você ultrapassar a regra, você está sujeito à punição. Mas quando não tem regra, qualquer comportamento está sujeito a uma responsabilização sem regra, o que não é Estado de Direito, é Estado de arbítrio, é Estado de exceção, é Estado de... é um império de governo de pessoas, não um governo de leis. Você tem uma subversão do governo de leis, do império de leis, do rule of law, e você passa a ter um governo de pessoas, um governo arbitrário, um governo de vontades pessoais. E preste atenção no que eu vou dizer. Se você tem liberdade sem responsabilidade, você tem anarquia. Agora, se você tem responsabilidade sem lei, sem regra, você tem arbítrio, você tem tirania. Interessante. Bom, gente, antes de pular aqui para o nosso próximo assunto, só quero te fazer uma pergunta aqui para você fechar isso, Emerson. Em vista de tudo que vocês pontuaram aqui, como é que a gente pode imaginar um desfecho para esse caso do Monark? Então, essa é a resposta de US$1 milhão, né, Lili? Olha, está bem estranho, né? Isso é a minha percepção, conversando com vários outros colegas, inclusive que estão atuando lá no Supremo também. O que eu vislumbro é que esse inquérito, assim como os demais, vão acabar futuramente sendo fatiados ali, né, e distribuídos para as varas de competência originárias, de origem. E eu acho que vai acontecer isso, né, que boa parte desse processo vão ser remetido à área territorial da pessoa, por exemplo, o monarca mora em tal cidade, aí vai ser remetido para lá, o promotor vai verificar se tem os elementos, vai promover a denúncia ou não, e depois o juiz vai julgar, etc. Eu acredito que possível que aconteça isso. É possível, é o mais provável, né? Eu não sei se o Supremo vai querer continuar com esses processos no colo, né? Porque são processos muito complexos, né? Tem 4 anos aí de duração. Muita coisa veio crescendo de aquele primeiro inquérito lá do 4781, foi sendo desmembrado e distribuído nesses outros inquéritos, né? E no direito a gente tem um princípio que a gente fala do fruto da árvore envenenada, né? Se a árvore é envenenada, não tem como você aproveitar o fruto, né? Então,
em tese estaria tudo nulo isso aí de pleno direito, porque vários direitos foram violados lá, então se o inquérito originário que acabou gerando tudo isso seria nulo de pleno direito, não teria como se aproveitar. Então isso vai ser uma longa discussão ainda e isso acaba sendo uma bomba muito grande no colo do Supremo. Eu acho, isso é uma opinião pessoal minha, eu acho que a tendência é isso acabar sendo remetido futuramente. Parte dos... Aí vai depender muito de caso a caso, né? Parte das pessoas vão entender que houve crime ou não, vão verificar se houve, mas eu acredito ainda, acredito que a maioria do Poder Judiciário, do Ministério Público, são pessoas coerentes, né? E certamente vão analisar isso e ver que isso aí foi manifestamente político e acabar fazendo o que tem que ser feito, né? Extinguir a maioria massiva desses casos, né? Eu acho que é o que vai acabar acontecendo. Mas, né, como a gente está na Brazuela, né, a gente tem que tomar cuidado, porque a gente não sabe o que pode acontecer. Né? Tudo pode virar do dia para a noite aí. Mas eu acho que a tendência natural provavelmente é essa, de ser distribuído para outra, para a comarca de origem mesmo, né, a comarca de competência desse feito. E aí o promotor vai avaliar, vai se ele denuncia ou não, depois o juiz vai julgar, enfim, e subir. Né? Agora, essa é a expectativa e o que eu acho que é mais provável que vai acontecer. Aguardemos, né? De qualquer forma, um longo caminho aí pela frente. Bom, gente, vamos para o nosso próximo tema e deixa eu lembrar você aqui de dar o seu like, não esquece de compartilhar o vídeo também e trazer mais gente aqui para o Fora dos Autos, porque o próximo tema também fez o noticiário e as redes sociais deste final de semana e hoje principalmente. Em uma entrevista polêmica ao jornal O Estado de São Paulo, nesse final de semana, o governador Romeu Zema, de Minas Gerais, disse que os estados do Sul e do Sudeste vão atuar em bloco no Congresso para evitar perdas econômicas e se equiparar politicamente à representatividade dos estados do Nordeste e do Norte. Os governadores dos 7 estados que compõem as duas regiões estão organizados no consórcio Sul-Sudeste, o chamado COSUD. O grupo existe há algum tempo, mas só foi formalmente constituído em junho com a presidência delegada ao governador do Paraná, o Ratinho Júnior. Entre as pautas prioritárias para o consórcio estão a reforma tributária e a representatividade no Senado. Para Zema, o Sul e o Sudeste devem reverter a ideia de que devem contribuir mais do que receber de volta. O posicionamento do governador mineiro foi criticado e visto como separatista e xenófobo por políticos de esquerda, centro e direita. Mas nas redes sociais, Zema se manifestou falando que a união do Sul e do Sudeste jamais será para diminuir outras regiões. Deltan, o Zema sofreu uma série de críticas aí por conta desse comentário, da intenção de fomentar a representatividade política das regiões Sul e Sudeste. Mas conta pra gente, o que de fato significa uma incitação a uma política separatista? E mais, como que essa questão é vista hoje no Brasil? Lígia, a gente tem que entender o que o Zema efetivamente disse. Ele se referia a uma frente de estados de Sul e Sudeste como uma forma de se contrapor ao protagonismo que os estados do Nordeste têm alcançado na política nacional, especialmente depois do início do governo Lula. O que o Zema fez foi defender a necessidade de mudanças do Pacto Federativo por entender que os estados do Nordeste, que têm uma população e uma economia menores que os estados do Sul e Sudeste, eles conseguem se unir, votar e aprovar projetos em Brasília do seu interesse, enquanto o Sul e o Sudeste não teriam a mesma articulação. Ele até citou um exemplo, a reforma tributária, as discussões da reforma tributária, que criou um conselho federativo que vai ser responsável pela gestão daquele imposto criado, aquele IBS, aquele imposto sobre bens e serviços. E ele disse que a gente já começou a mostrar essa importância de articular Sul e Sudeste na reforma tributária, porque eles queriam criar um conselho federativo com voto por Estado. E aí, o que os Estados do Sul e Sudeste fariam tendo 7 dos 27? Nada, não iam aprovar nada. E aí eles sustentaram que não podia e conseguiram um conselho com proporcionalidade, de modo proporcional à população. E como o Sul, Sudeste tem 56% da população, se clamou e se conseguiu que tivesse um peso equivalente. E por que o Zema falou isso? Porque existe aí uma certa injustiça distributiva, ou pelo menos existe um argumento em favor de uma injustiça distributiva. Todos os estados eles arrecadam tributos, mandam tributos para a União, e eles recebem uma redistribuição desses tributos que foram arrecadados por todos os estados. E vejam as disparidades que existem aí em relação ao Sul, Sudeste, Centro-Oeste, pagando mais, enquanto Norte e Nordeste recebem mais. A cada real que é pago por São Paulo ao país, sabe quanto que volta para São Paulo?
7 centavos. 7 centavos a cada real que São Paulo manda de arrecadação tributária para a União. Vamos comparar com outros estados. O Amapá, por exemplo, a cada real que ele manda, ele recebe praticamente 4 reais. 3,97, recebe 4 vezes mais. E São Paulo recebe menos do que um décimo que manda. Isso não acontece só com São Paulo e só com a Amapá, essa disparidade, tá? É, veja quem arrecada mais. São Paulo aí arrecada perto de 1 trilhão de reais, cerca aí de 830 bilhões de reais. Depois a gente tem Rio de Janeiro, que arrecada coisa de 500 bilhões, tem Distrito Federal com cerca de 200 bilhões, Minas Gerais com 141 bilhões, Santa Catarina, coisa em torno aí de 100 bilhões. E quem menos arrecada, veja que enquanto São Paulo arrecada quase 1 trilhão, alguns estados arrecadam aí 2 bilhões, menos de 2 bilhões, tem Amapá, Roraima, que arrecadam menos de 2 bilhões, Acre, 2 bilhões. Então, existe uma disparidade. E quando você olha, mais uma vez, aí para vários estados recebem proporcionalmente muito menos do que aquilo que eles mandam para a União, do que aquilo que eles arrecadam. Não é só São Paulo. Rio de Janeiro, a cada real, ele recebe de volta 16 centavos. Tá? Santa Catarina recebe 13 centavos a cada real que manda para a União. Já alguns outros estados do Norte recebem muito mais. Não só Amapá, mas você tem aí o Acre, que recebe R$ 3,58. Então, existe aí uma desproporção que pode ser objeto de uma discussão ou de uma rediscussão, sem prejuízo de uma redistribuição. Mas existe uma discussão sobre a importância de você redefinir aí o pacto federativo para você não ter uma distorção tão grande nessa redistribuição. E essa é uma discussão legítima. Independentemente de a gente tomar parte em favor de um, de outro, é uma discussão que pode ser levada. Só que aí o que aconteceu? O Flávio Dino reagiu no Twitter. Foi para o Twitter e disse o seguinte. Disse que é absurdo que a extrema-direita, ele chamou o Zema, que não tem nada de extrema-direita, chamou de extrema-direita, esteja fomentando divisões regionais. Foi isso que o Dino falou no Twitter dele. E ainda criticou, disse, olha, traidor da Constituição é traidor da pátria, invocando Ulisses Guimarães. Gente, foi um ataque baixo, uma hipocrisia. Isso é uma. Olha, tem dois erros tremendos aí. O primeiro de hipocrisia, o segundo de fake news do Flávio Dino. Por que em primeiro lugar é hipocrisia? É porque o ministro Flávio Dino, ele se esqueceu aí, aparentemente, de que quando ele era governador do Maranhão, ele foi um dos fundadores do consórcio Nordeste, junto com outros 8 governadores lá da região, lá em março de 2019, no início do governo Bolsonaro, justamente para defender o que eles entendiam na época como boicotes que eles poderiam sofrer do governo Bolsonaro. Então ficam aí as perguntas para Flávio Dino. Mas, senhor Flávio Dino, o senhor estava fomentando divisões regionais e traindo a Constituição e a Pátria em 2019, quando o senhor fundou o Consórcio Nordeste? Hoje, ministro do Desenvolvimento Social, Camilo Santana, que na época era governador do Ceará, por acaso também é um traidor da Pátria? Hoje, ministro da Casa Civil, Rui Costa, que na época governava a Bahia, e aí, também é um traidor da Pátria? E na época que o Consórcio Nordeste foi fundado, a esquerda fez amplos elogios à iniciativa dos governadores nordestinos. Ninguém na imprensa nacional xingou os governadores esquerdistas de fascistas, de racistas, de separatistas, de xenófobos, não. E ainda, essa iniciativa deu tão certo que esse consórcio nordeste recebeu até o apoio do Banco Mundial, que integra a ONU e que empresta dinheiro para os países em desenvolvimento. Então, o que incomoda nesse caso, em primeiro lugar, aqui é a hipocrisia, os dois pesos, as duas medidas, o duplo padrão que é aplicado para a esquerda e para a direita na imprensa tradicional quando fala da esquerda e da direita. É impressionante como dia sim e dia outro também, tudo aquilo que é elogiado na esquerda é então demonizado na direita e vice-versa. Tudo aquilo que se criticava no governo Bolsonaro é hoje elogiado no governo Lula. Até o orçamento secreto mudou de nome. Não se chama mais orçamento secreto, vira RT9 no governo Lula. As pessoas estão fartas dessa injustiça. RT9 ou RT2, né, agora? As pessoas estão fartas dessa injustiça, desse duplo padrão. Agora, o segundo ponto é que o Flávio Dino espalha fake news. Essa falha do Flávio Dino, no próprio Twitter, já é fake news. E ele é o cara que mais estava oficiando a STF para que investigasse adversários políticos por supostas fake news. Inclusive ele oficiou a STF para a STF me investigar por eu ter criticado a ida dele entrando numa favela,
sem conflito, né? Eu falei, olha, segundo várias autoridades de segurança, não dá para entrar em favela sem autorização do tráfico sem conflito. E perguntei, e aí, teve autorização do tráfico? Não, ele nunca respondeu essa questão expressamente e nos oficiou para que a gente fosse investigado no Supremo. E aí agora ele faz esse tweet, como se não bastasse toda essa reação absurda aí da esgotosfera lulopetista contra o Zema, o ministro Flávio Dino divulgou mais uma fake news inaceitável hoje contra o Zema, utilizando ainda da transmissão oficial do Ministério da Justiça para fazer isso. O Flávio Dino hoje estava lá em Macapá, onde ele foi lançar o Programa Nacional de Segurança Pública. E veja o que ele disse, eu separei aqui, ó. Ele disse nominalmente, citando, sem citar o Zema nominalmente, mas olha o que ele disse. Ele fala assim, é um homem que diz que separar um pedaço do Brasil, nós não queremos, nós queremos o Brasil unido. Gente, em que momento que o Zema falou de separar um pedaço do Brasil? Alguém viu o Zema falar isso? Separar um pedaço do Brasil? O Estadão disse que o Zema falou isso? Não, o Zema é um governador reeleito, é uma autoridade pública como o Flávio Dino, e representa um dos maiores estados e uma das maiores economias do país. Isso que o ministro Flávio Dino fez foi um verdadeiro ataque às instituições democráticas e à democracia, porque ele espalhou fake news, uma desinformação sobre um governador reeleito em pleno exercício. Pior, fez uma acusação grave de separatismo que não existe, usando uma transmissão oficial do Ministério da Justiça para isso. Lembrem que o Bolsonaro foi condenado pelo TSE e ficou inelegível justamente por ele ter feito uma reunião com embaixadores em que ele atacou o sistema eleitoral do país e isso foi transmitido pelos canais oficiais. E o que será que vai acontecer com o ministro Flávio Dino em razão dessa fala? Será que ele vai ser incluído no inquérito das fake news? Será que ele vai ser incluído no inquérito dos atos antidemocráticos? Será que o ministro Alexandre de Moraes vai oficiar a Dino para dar explicação em 48 horas? Eu acredito que não. E isso vai comprovar mais uma vez o que eu falei antes sobre a absoluta hipocrisia que está reinando nesse país, em que apenas a direita e a oposição é penalizada, é responsabilizada, é investigada, é perseguida, é punida e é caçada. Para punir a direita vale tudo. Para a esquerda nada acontece, vale nada. É uma situação revoltante. Concluindo, Zema não falou nada de separatismo. Ele quis rediscutir situações do pacto, do pacto do federativo para corrigir injustiças, para unir os estados do Sul, Sudeste, Centro-Oeste, que tem uma população ampla, mas não tem um número de estados que confronte Norte e Nordeste, para rediscutir questões que podem ser vistas, existem argumentos que sustentam como uma injustiça, mas jamais advogou separatismo. E o que a gente viu? Uma série de fake news, o próprio ministro da Justiça, que vive falando de boca cheia contra fake news, que é a aprovação do PL da censura, aquele PL das fake news, mas na prática, como o governo Lula, de modo geral, prega amor, pratica ódio, prega amor, pratica vingança, prega reconciliação, persegue atores da lei, prega integridade, pratica corrupção, e agora a gente vê mais uma vez pregando combate à fake news e praticando fake news contra seus adversários políticos. Pois é, inclusive, né, Fábio, aqui essa questão que foi levantada de tantos críticos, né, pelo próprio ministro, falando em separatismo, até xenofobia foi falado, né, mas explica pra gente, esclarece aqui para o nosso público, né, exatamente o que, que é isso, o que, que é ser de fato separatista, ser xenófobo, o que, que a nossa legislação diz em relação a isso, e qual foi a tua impressão quando você soube desse caso? Fábio, acho que o teu áudio está fechado. Pronto, perdão. Primeiro a gente tem que aprender até com essas medidas um pouco autoritárias, então aqui fica meu recado ao Zema, né? Tem que aprender, porque realmente eles não estão para brincadeira, mas a gente precisa lembrar que tudo isso foi originado por uma entrevista dada a um veículo, que é o Estadão, que fez uma manchete que não tinha nada a ver com o escopo da matéria, e que então é verdade que eles mesmos depois corrigiram, né? Mas até aí já tinha explodido tudo isso. Essa coisa de xenofobia, gente, realmente existe, né? No Brasil existe, está equiparado, né? Crime de racismo, etc. E xenofobia seria, então, você ser contrário ou praticar algum ato muito grave até em relação a outra pessoa por ter nascido no Nordeste, por exemplo, por ter nascido no Centro-Oeste e por ter nascido no Sul e por ter nascido no Sudeste. Se a gente for levar ao pé da letra, eu daria para dizer o mesmo, como o Deltan falou, né? Eles acabam nos acusando do que eles praticam. Quantas e quantas falas, tanto do Dino quanto do Lula, foram feitas agora, depois que eles chegaram ao poder,
com esse discurso xenófobo? Eu poderia apontar várias. Hoje mesmo, o Lula estava lá num palanque, né, porque ele não desce do palanque político, mas dizendo exatamente isso, que vai mandar prender, que vai mandar calar, quem no mínimo falar alguma coisa. Então, assim, a gente está saindo das medidas necessárias da lei, né? Isso é uma verdade. E o que a gente vem se espantando é como isso está escalonando. Só que eu vejo isso um problema muito político e jurídico que tem a ver com a minha área, o que aconteceu com o Zema. É justamente por conta do conselhão, assim eu penso eu. Como disse o Deltan, na explicação dele muito boa, ele disse que com a reforma tributária foi instituído esse conselho. E esse conselho, então, teve a intervenção aí de governadores, até capitaneado pelo próprio Tarcísio aqui em São Paulo, na intenção de dar mais proporcionalidade. Por quê? Porque se a gente for pegar PIB, né, que é arrecadação, e população, o Sudeste corresponde a 55% da população do Brasil inteira. Então, na hora da distribuição de recursos, fica muito realmente desigual. E aí esses governadores, eles acabam trazendo para o Brasil inteiro uma realidade. Existe pobreza também, por exemplo, em São Paulo, existe pobreza muito alta no Rio de Janeiro, nesses estados, porque sim, né? Porque o Brasil precisa realmente ter políticas públicas mais eficientes para combater isso. Então, não dá para dizer, como eles acabam colocando, que o Nordeste seria extremamente paupérrimo e que o Sul e Sudeste seria mais rico. Isso não é a verdade. E aí, também, um segundo motivo que eu vejo disso é a defesa do agronegócio, tanto que existe um interesse do Centro-Oeste de entrar para esse novo consórcio. Aí a gente pensa, poxa, mas a esquerda tem Fundação Lula, por exemplo, tem uma série de ONGs para defender qualquer tipo de coisa, formação de consórcio na pandemia, teve até problemas em não deixar investigar, não é mesmo? A gente sempre observa que eles são super organizados e ninguém diz nada em relação à organização deles. Agora, quando vem uma ideia que tem um propósito, que não tem nada a ver com separatismo, né? Não, pelo contrário, vai proporcionar que aqueles que estão deslocados dos outros estados, como Piauí, como né, outros lugares, aqui tem mais, é o segundo lugar onde mais tem gente que do Piauí, é em São Paulo. Então, como é que você vai beneficiar essas pessoas? Porque esse divisionismo, na realidade, não existe. Já é sabido que muita gente se desloca de lugares como Norte e Nordeste para trabalhar no Sul, Sudeste e Centro-Oeste. E aí a proteção do agronegócio que eu estava falando. A questão do agro, com essa política que não existe, né, de ajudar ou melhorar o agronegócio, portanto, empregos, eles têm que fazer essa frente para se proteger. E nisso eu não vejo nenhuma ilegalidade, e muito menos qualquer fala separatista. Agora, vou enfatizar essa parte. É bom que Zema e afins aprendam a lidar o que o Bolsonaro passou nos 4 anos que ele governou. Porque até hoje, ele fora do governo, ele inelegível, ele enfrenta esse tipo de coisa, que são colocadas palavras, são modificadas, e que acaba enaltecendo, na verdade, quem pensa a respeito daquilo, e não quem está, de fato, fazendo. Então, essa inversão aí de valores que a gente está vendo na política e que é transferida para o mundo judiciário ou vice-versa, porque eles estão tão intrínsecos que a gente não consegue mais colocar essa linha, e deveria ter, mas dada a imparcialidade dos julgadores e dada a imparcialidade da mídia também, que teve um papel fundamental nessa confusão de colocar essa pecha em cima do Zema. Pois é, Fabi, Emerson, só complementar, eu, Deltan, Fabi, todo mundo, a Lígia também, pessoal que está ouvindo, eu acho que essa fala do Flávio Dino foi para tentar cavar um artigo. Lá o artigo 359J da Lei 14.197 de 2021. Vocês conhecem a lei, né? A lei que estabelece os crimes contra o Estado Democrático de Direito. Por quê? Lá está dizendo, no 359J, o quê? Praticar violência ou grave ameaça com a finalidade de desmembrar parte do território nacional para constituir país independente, pena, reclusão de 2 a 6 anos. Ou seja, na modinha dos inquéritos malucos e antidemocráticos, né? Não duvido de já estão começando a fomentar mais um inquérito para instaurar. Ah, mas olha, já estão falando de separatismo. Não duvido nada. Estão tentando cavar uma falta para abrir outro inquérito
e incluir mais um monte de gente que fale qualquer coisa para defender seu estado, que é dever, inclusive, do governador, né, fazer isso, né? Como é dever do prefeito defender a cidade, etc. Mas é, eu acho que foi para cavar uma falta aí e puxar a aplicação desse artigo, talvez até a instauração do inquérito, viu? Vejamos, né? Olha, vamos ver. Eu ia até te pedir aqui, Emerson, uma análise até política aí da coisa, né? Se não tinha uma estratégia por trás do discurso de se colocar a fala do Zema como algo separatista, porque nesse contexto de fortalecimento do COSUD, também, na verdade, está uma forma de tentar fortalecer o nome da direita para as eleições de 2026, né? Então, quando você coloca em xeque toda essa formação, enfim, né, que, na verdade, não é só por uma integração de Sul e Sudeste, mas que tem essa intenção de fomentar a direita em todo o Brasil, será que também não é uma forma de desarticular a direita para concorrer nas próximas eleições? E lembrando aqui que o Zema, ele vem do mundo empresarial, ele está na política há pouco tempo, e ele mesmo se intitula como uma pessoa que está aprendendo aí a lidar com a política, né, que está se inserindo nesse mundo, então ele fala muito o que ele pensa. Eu queria um pouquinho da análise de vocês sobre isso. Então, exatamente esse ponto mesmo, até dando um exemplo, é uma questão até cultural. Eu e a Fabiana, a gente criticou muito essa questão da reforma tributária, né? O Deltan também teve alguns pontos que ele falou bem veemente também, que estava errado, né, nessa reforma. É, essa questão mesmo dos estados, da independência dos estados, essa coisa de focar e jogar tudo para o poder da União, é concentração de poder. O federalismo existe, o Estado federativo existe justamente para distribuir, para pulverizar melhor o poder. É melhor que o poder esteja distribuído, né, porque cada estado tem as suas diferenças. Né, não dá para comparar nem São Paulo com Paraná, descer um pouquinho mais, é mais diferente ainda Santa Catarina, e cada um tem as suas peculiaridades. Né. No próprio estado de São Paulo, nós temos aí a capital, que é completamente diferente do interior, e no interior nós temos as diferenças também. As cidades um pouco maiores são completamente diferentes, as cidades de 200 mil habitantes, 400 mil habitantes, tem necessidades e demandas completamente diferentes de uma cidade de 5 mil habitantes que existem também. Né? Então, é óbvio que o federalismo é muito bom. Né? E o Zema está fazendo justamente cumprindo o papel desse Estado federativo. Quer dizer, olha, existem interesses também do Estado de Minas Gerais, da região sudeste aqui também. Né? É simplesmente isso, não tem nada a ver com separatismo. E um ponto que a gente criticou, inclusive, nessa questão da reforma tributária. É esse pensamento, né, que parte dos juristas, inclusive, tratam, como eles tratam essa questão do federalismo, em termos que são utilizados completamente errado, ao meu ver. Existe uma guerra fiscal entre os estados. Gente, na verdade não existe uma guerra fiscal, não é bem uma guerra fiscal, é uma concorrência entre os estados, e que é saudável. Vou dar um exemplo, aqui na minha cidade, por exemplo, tinha várias indústrias aqui, né? Essas indústrias que eram um pouquinho maiores, elas tentaram de todas as formas fazer negociação com o prefeito para tentar baixar imposto, etc, e ver algumas coisas. Não teve nenhum subsídio. Enquanto isso, uma cidade aqui, atravessando aqui o estado do Mato Grosso do Sul, que é Bataguaçu, fez determinadas propostas de isenção fiscal. O que, que essas indústrias fizeram? Elas simplesmente fecharam aqui e foram para lá. Pô, para a minha cidade foi péssimo isso, né? É óbvio, né? Porque teve desemprego, enfim, perdeu aí uma fatia grande do bolo que ajudava na arrecadação, tem a questão do desemprego e tudo mais. Mas se você for pensar no ponto de vista de concorrência, é muito bom. Porque por que a nossa prefeitura aqui, por exemplo, não fez uma proposta melhor? Ou a gente pode dar um subsídio, talvez, algum incentivo maior. Isso é concorrência, isso é saudável numa democracia. Porque você distribui o poder, você melhora, ou seja, talvez a prefeitura arrecadasse menos de determinado imposto, mas ela conseguia gerar mais empregos, né? E esses novos empregos gerar mais renda e gerar justamente a possibilidade de arrecadação maior para outros setores. Né? Então, assim, eu acho que está tudo errado essa questão. Essa interpretação que as pessoas dão, e principalmente essa questão do federalismo, é óbvio, o Zema não está tratando, isso é de uma ignorância abissal, e uma forçação de barra completa, por isso que eu até brinquei, que eu acho que a intenção do Dino, do Fábio Dino, é justamente cutucar ali e tentar já jogar alguma coisa dessa lei, né, da lei dos crimes contra o Estado Democrático de Direito, né, porque é absurdo, ele simplesmente está defendendo os interesses do Estado dele, e tá certo, tem que ter um maior equilíbrio, sim, né, e não é justo também que a gente pague toda a conta. Melhor que seja mais melhor distribuído isso, até porque as demandas daqui do estado de São Paulo são muito maiores, as demandas de Minas Gerais são muito maiores do que um estado um pouco menor, que tem uma economia menor, que tem menos população. A população é menor, tem menos hospitais, etc. Talvez tenha que melhorar esse dinamismo, etc., da distribuição de impostos, obviamente que tem, mas é óbvio que ele tem que defender os interesses do estado, ele está lá para isso, ele é governador para isso,
não é para outra coisa, né? Então, faz parte até do jogo político, ele fala isso. Agora, já associar isso à xenofobia, sabe? Isso é uma, chega a ser uma irresponsabilidade, né? Dizer que ah, já estão articulando ali separatista, é uma coisa absurda. Então, assim, o pessoal do direito tem essa visão muito clara, né? De que essa questão federativa é muito importante. E digo mais, até uma das coisas que mantém os Estados Unidos de pé, pelo que eu estou vendo até hoje, e muito dos direitos fundamentais de pé lá, é justamente esse formato federativo muito mais intenso. E lembrando que lá a independência deles é muito maior do que daqui, né? Mas infinitamente maior. Cada estado tem determinadas regras ali de direito, tanto na área civil, área de família, área penal, são completamente diferentes. Eles têm uma Constituição única que une todos eles, mas os estados são completamente livres, né? E isso, obviamente, gera concorrência. Tem estados que têm determinados pontos ali que eles conseguem arrecadar mais, outros menos. Enfim, funciona muito melhor que aqui. E eu acho que a ideia é justamente essa, né? A gente trazer um pouco dessas boas ideias que deram certo em outros países para cá, que é exatamente o que Zema fez, né? Agora, daí a já misturar e fazer um negócio totalmente apelativo, falar que é xenofobia, isso é um absurdo, né? É uma coisa que dispensa até comentário, né? Porque foi absolutamente ridículo isso. Assim, deixa eu fazer um comentário também, Lígia. Eu sei que já está com o tempo estourado, mas olha só, gente, de onde é que surgiu essa história? Essa história surgiu porque saiu uma matéria de Estadão e a manchete original do Estadão estava distorcendo o que tinha acontecido. Disse que o Zema tinha anunciado uma frente do Sul contra do Sul e do Sudeste contra o Nordeste. Mas não foi isso que o Zema falou na entrevista. Aí depois o Estadão atualizou o título da matéria, porque estava evidentemente errado, mas não divulgou a alteração, não informou os leitores, nem fez uma errata, mas aí o estrago já estava feito. Agora, essa distorção feita pelo Estadão, de que o Zema era contra o Nordeste, está sendo utilizado a rodo, a máxima potência pela esquerda nas redes sociais e na imprensa contra o Zema. Por quê? É importante vocês entenderem o que está acontecendo. A esquerda vê no Zema alguém como um possível candidato à presidência em 2026, alguém da direita. E por isso, para a esquerda, interessa atacar o Zema, destruir o Zema nesse momento, desgastar a imagem dele junto aos nordestinos, junto ao pessoal do Norte, especialmente com esses eleitores. E aí, isso é um mau caratismo e até uma má fé evidentes, como a gente viu nesse caso da fake news gerada pelo Flávio Dino, porque estão acusando o Zema de coisas que ele não é, estão criticando ele por algo que ele jamais falou, que ele não fez. E isso demonstra que a esquerda está atuando com método, utilizando a mentira, a deturpação da verdade, como uma forma de silenciar as vozes da oposição como o Zema. Então, se você que está aqui nos assistindo defende a direita, gosta ou não do Zema, é hora de você defendê-lo, assim como o Tarcísio, assim como outros nomes da direita que foram, são e serão atacados por defender ideais de direita. E atacados por uma esquerda que faz isso para não correr o risco de perder as próximas eleições. É isso aí, gente. Ó, antes da gente caminhar aí para o fim do debate, eu quero fazer uma pergunta. Você sabe dizer qual é o segredo de uma educação de qualidade? Eu tenho um convite para você no vídeo a seguir. O segredo de uma educação de qualidade é o mesmo de uma obra bem feita, projeto ótimo e execução melhor ainda. Sem doutrinação e desperdício. Essa é a lição que o Brasil precisa aprender. Por isso, a Gazeta do Povo está lançando o e-book Os 4 Pilares para a Educação no Brasil. Um livro inédito e totalmente gratuito para você. Nessa leitura, você vai entender os interesses que impedem a educação brasileira de avançar e como podemos reverter essa tendência. Tudo isso é apresentado por Ilona Bertkerhase, colunista da Gazeta do Povo e ex-secretária do Ministério da Educação. Garanta agora o seu acesso gratuito. Além do e-book, você também vai poder ler a newsletter Educação, com a melhor cobertura sobre o tema, e ainda apoiar o projeto Ler e Pensar da Gazeta do Povo com o Instituto GRPcom, que está fazendo a diferença em salas de aula por todo o país. Receba agora o e-book Os 4 Pilares para a Educação no Brasil. Criar essa mudança depende de todos nós e você merece fazer parte disso. É isso aí, basta clicar no link aqui da descrição do vídeo para garantir agora o e-book Os 4 Pilares para a Educação no Brasil. Baixando este material, você apoia mais uma iniciativa da Gazeta do Povo pela Educação.
Eu quero agradecer a presença de todos vocês aqui conosco, as análises, os comentários, conteúdo muito rico hoje. Agradeço também a nossa audiência e espero todos vocês na próxima segunda às 8 da noite, aqui no Fora dos Autos. Até lá!